motocicleta, uma Honda CG azul, foi apreendida após uma abordagem da Guarda Municipal em um bairro da cidade, em um local conhecido por tráfico de drogas. Segundo a GM, a moto possuía pendências administrativas e, ao verificar a situação do condutor via sistema policial, os agentes constataram que contra ele havia um mandado de prisão em aberto. De acordo com informações da Guarda Municipal, no momento em que recebeu a voz de abordagem, o homem ainda tentou fugir, mas foi pego pelos guardas municipais. Ao realizarem uma busca via sistema, os guardas constataram que contra ele havia um mandado de prisão em aberto por pensão alimentícia e o valor, R$14 mil. Ele foi encaminhado ao setor de carceragem temporária aqui de Paranavaí e a moto também possuía pendências administrativas, que chegava aí a ultrapassar a quantia de R$3 mil. Ela foi encaminhada ao 8º Batalhão de Polícia Militar. Então, Rodrigo, a equipe estava em patrulhamento, e já é um lugar bem conhecido já para a polícia, um lugar que comercializa droga. E o cidadão, quando ao ver a viatura, montou na motocicleta e saiu em fuga. A equipe ali deu a voz de abordagem, proximidades ali, com sinais sonoros. E o mesmo obedeceu a ordem de abordagem, foi feito revista pessoal, nada de ilícito foi encontrado. Ao verificar a motocicleta estava em várias pendências, o cidadão não tinha CNH. E em consulta sistêmica, encontrou um mandado de prisão por pensão alimentícia por mais de R$14 mil a pensão alimentícia. E a motocicleta tinha quase R$4 mil de pendências, né? Aí foram feitas mais notificações. O mesmo foi entregue ao SECAT, Setor de Carceragem de Paranavaí, e a moto foi apreendida no 8º Batalhão, porque tinha as pendências administrativas.